Fala pessoal, tudo jóia? Depois do almoço, restaurante do Reginato tá pra lá, ó. Aí eu vim aqui pegar uma sombra aqui nessa área dessa casa. Aí a motoca aí. Aí eu fui conferir os vídeos que eu tinha gravado de Boa Vista até aqui e acabei descobrindo que deu problema novamente no Media Mode. Então eu tô com mais de uma hora aqui batendo cabeça aqui pra colocar o case de volta aqui com a esponja. Pois é, pessoal, agora vai ficar essa gambiarra aí, ó. Pra ver se vai dar certo de terminar de gravar daqui, pelo menos até Manaus. Eu comprei um outro microfone, mas o problema tava era no Media Mode. Não pegou mais de jeito nenhum. Então é isso, agora bora voltar aí pra estrada e ver como é que vai ficar o áudio daqui pra frente. Então bora lá, pessoal. 12h30 agora. Depois de fazer aqui uma gambiarra, vamos ver como é que vai ficar. Então pra lá tá Boa Vista e pra cá Manaus. Então ainda tem mais 500 km até Manaus. Ainda bem que eu lembrei de dar uma olhada. Eu comecei a desconfiar porque o microfone estava folgado no Media Mode. Com o vento ele estava saindo. Aí eu fui dar uma olhada. Todos os vídeos ficaram sem áudio. Voltamos aí pro velho esquema da caixa estanque com a esponja. Essa aqui não falha não. Bora lá. Dessa aí, qualquer coisa pega fogo aí nesse mato, ó. A temperatura tá em 39 graus agora. Olha como é que tem de fogo pra lá. Quente demais. Lá na frente tem mais foco de incêndio, ó. Fogo.
tempo do Requitar, qualquer tampa de latinha, qualquer coisa que possa refletir no mato aí vai causar um incêndio. Já estamos próximo ao rio Anauá. Estamos a 278 quilômetros de Boa Vista, ponte sobre o rio Anauá. Olha como tá baixo. Uma paradinha aqui rapidez. Olha só. E é só o começo do... Só o começo do verão aqui em Roraima. Esse trecho aqui em 2021, a água subiu aqui por cima do asfalto desse rio. A parte aqui, a água atravessada de um lado para o outro, por cima da rodovia. E aqui na frente mais fogo. Ao redor da serra toda, trechozinho que está praticamente sem asfalto. Essa vila aqui na frente é a Vila Martins Pereira.
mais uma vila aqui na madeira da BR-174. No trecho Boa Vista, Manaus. Parece que vão reformar o posto de combustível. Tava fechado. Ponte sobre o Igarapé Martins Pereira. Tensão de 30 metros. Agora é Rorainópolis. Então estamos passando aqui por Rorainópolis. Deu 300 quilômetros. Boa Vista, Rorainópolis. Rorainópolis é o último município de Roraima antes de chegar na divisa com o Amazonas. Embaixo é a Rua do Comércio. À direita, a rodoviária de Rorainópolis. Bora continuar. A próxima agora vai ser a Vila Nova Colina. E depois a Vila do Equador. Do perímetro urbano de Rorainópolis. Trezentos e 45 quilômetros depois, passando por Nova Colina, é um distrito de Rorainópolis.
fazer uma parada, hein? Tomar uma água. Então vamos lá. Paradinha para tomar uma água. Agora já são 4 horas. Ainda tem mais 80 km até a vila do Jundiá. Onde eu pretendo acampar hoje. Do Equador, depois o marco da linha do Equador, e depois a vila do Jundiá. Pela vila do Equador, aí estamos aí a 400 km de Boa Vista. Agora tem mais 16 até lá no marco da linha do Equador. De tarde na BR-174 no estado de Roraima. Agora aqui na linha do Equador, deu 415 km, 5 horas agora. A linha do Equador, a divisa dos hemisférios norte e sul. É o marco zero da BR-174. E é isso aí, pessoal. 5 horas agora. Chegamos aqui na linha do Equador. Finalzinho de tarde aqui na BR-174. Isso aqui é o marco da linha do Equador, que divide os hemisférios norte e sul. Aqui tem uns pontos, ó. Aqui é o leste, ali para trás é o norte, para cá o oeste é o lado que tá o sol. E onde nós vamos agora nessa viagem é aqui, ó, sentido sul. Então, se Deus quiser, a gente vai consegui realizar essa viagem agora, nessa quinta temporada, Brasil, do norte ao sul.
vamos lá, pessoal. 5h40 já. Ainda tem mais 26 até a vira do Jundiá. quilômetros de Boa Vista até ir na linha do Equador. Então ainda falta mais uns 26 até lá no na vila do Jundiá. Agora estamos chegando aqui na vila do Jundiá. Deu 440 quilômetros de Boa Vista até aqui. Vila do Jundiá. Nós vamos acampar lá no posto de combustível. Dormir aqui hoje, amanhã cedo vamos encarar aí o trecho da reserva indígena Waimiri a Truairi. São 124 quilômetros de reserva. Amanhã vamos pegar o pior trecho da BR-174, que é aqui no estado do Amazonas. Aí no trecho da reserva tem muito buraco. Completa logo o tanque da fanzinha hoje. Amanhã cedo pegar a estrada. A gasolina tá 6,69. E aí então, pessoal, pegou 10 litros aí no tanque da fanzinha. Então a média desse trecho aí de Boa Vista até que deu 440. Então a média ficou 44 km por litro. Agora eu vou procurar alguma coisa aí pra lanchar. Depois eu vou montar a barraca aqui atrás, ó. Vamos passar a noite ali por trás, onde eu fiquei o ano passado. E então, pessoal, agora são 9 horas já. Já coloquei a rede, tá ali para trás, mas não dá para ver nada, que tá bastante escuro. Aí eu vou deixar para mostrar o local amanhã para vocês, o local que eu vou dormir hoje. Eu tô aqui esperando as baterias carregar. E agora andar com o drone tem que estar com a bateria carregada. Já carreguei duas, aí falta carregar uma. E também falta carregar uma da GoPro.
Aí quando tiver pronto aqui, que eu vou deitar e descansar para encarar o resto do trecho amanhã. Então é isso, pessoal. Por hoje é só. Amanhã tem o restante da viagem aqui pela BR-174 até Manaus. Daqui para Manaus ainda tem mais uns 360 km. E depois a gente vai pegar um navio para descer para Santarém. Então por hoje é só. Um abração a todos e até o próximo vídeo.